As unhas, caralho! Sai! João, tens de chegar ao livro, feijão. Ah, João, já vai ser da porta, mas a tropa. Foda-se, outra vez. Foda-se. Vai, já. Olha, pessoal, esse aí do Marcelo tem o Thiago Garcia. O grupinho não valido, que tem igual. Vai, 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 vai.
Zé, quantos anos é que a gente ia andar a ver o Portugal a ser campeão de europeu e campeão mundial? Futsal. Vá, vá. É? Vá. Era frio. Era um sonho, assim. Thank you.
O seu? Já fodeu. Já fodeu. Já está inchado. Descansa a bota agora. Já acabou? O Ricardo! Ricardo! Quem foi? Tornozelo? Não, fodeu. Está inchado. Já se nota onde está que está. Já sei. Ricardo! Tem exigil! Então, meu! Então. O tornozelo já inchou! Já inchou? Estás a tocar e já estás inchado! Tira a bota! Não tira nada, caralho! Tira a bota, vai inchar mais, mete um bocado de gelo e depois já tira! E gosto. Tu get some mais! Let you stay there! Put the bags on the stairs! Put the bags on the stairs! Não, do not touch this. Mas eu tenho preso, caralho. Tenho preso, mas isto vai inchar, caralho. Vai inchar mais, pois o velho não consegue andar. Está pior assim. Como é que ele vai meter o jogo depois? Não, foi ele sozinho. Ele sozinho. Foi sozinho, ia correr, torceu-se todo. Foi apenas esperar uma hora do homem. Não aqueceu? Vocês aqueceram, o homem não. Ele veio a pé de casa, meu. Veio do monte até aqui, o caralho, de peixe, que veio para o gosto, o caralho. Essa merda não faz nada, o meu colega duro, caralho. Isto é falsa sensação de... Foi o que é, estás a dizer? Agora pode chegar nisso. Vai, vai. Vai lá, meu. Já vou ver o puto aqui onde é. Puto aqui onde é. Pois é.
feijão também. Eu e as minhas. Traga a arca para aqui. Eu e as minhas. Já vi só porque tinha dito minhas, senão. You go to the beach again? Beach again, yodel, yodel, yodel. Fuck. Olha, minha filha, eu vou pegar a garrafa com a Nick. Bora. Não sei se tem garrafa para todos. Estás a ver os pitons dele? Os pitons? Yeah. Esta merda agarra como ao caralho. Prende. Ele está a dizer, escorrega. Mas mais vale escorregar do que esta merda prende. Quer dizer, depende, podes escorregar, podes alojar. Este, e o meu só tem 6 pitões. Ele tem alto, ele tem o novo. Um gajo para aqui. Isto é o melhor é vir descalço, não prende, não escorrega. O melhor é vir descalço. Agora imagina um gajo à noite. Ah, igual? Vai jogar atrás. Você é muito calminho. Vai, vai. Desculpa, vai. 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 Fecha ali.
Zé. Calma, Zé. Vai, Batista João! Vem! Quer ser o individual? Três vezes. Quando alguém faz a bola aos putos, está aqui. Marca da bola. Já tens uma bola, caralho. Deixa estar aqui, estás a caminho dela. Calma, Pajão! Já vou lá! Yeah, it's like. Can I go emergency or something? Yes. What are the units? Or
sorry. Briga, briga, a tomada está boa, a minha presidente vai chegar a ver. Vai, cara. Tem que virar a bola. Deixa.
canhoto. Vai, nossa! Então, vou dizer uma bosta, porque... O posto é deles. É? O posto é deles. Não, mas o posto é neutro. É deles, não é teu? Já lá? I don't have anything. I have a, like I have just a header. Yeah.
10 minutes. You should anchor right now in the pitch, in the football team right now. Yeah, use it again. Yeah. Yeah, I say that. It's an emergency. Please ask the two questions faster, please. Sozinho que eu trouxe muito. Olha, o Ricardo já está no final. Ei, desculpa, Maral. Olha, Pedro, olha que gol. Sozinho. Maral, desculpa. Estavas a entrar, velho. Olha, Pedro. Só falta um vinho. Me volta, me dei um bocado. É. Não presta, não. Era de mau tom. Okay.
Agora era quente fazer o corte. Ei! Já, ó. Desculpa, ainda tem uma cabeça. If he was leaving, so. Lucia, in actual days it was red. Right now it's the same. It's same. Deixa cá, deixa cá. Eu estava com a bola, eu acompanho a baliza, porque só para aqui.
Yes. Ah, pensava que vinha. Vira! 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 Vira!
Parte do perna, feijão! Sair acaba. Como está? How are you? In the sequence of your contact with SNS24, we inform that you should be go to the hospital Garcia de Horta, APA, second to Sunday, and between midnight to midnight. Site and address: Avenida Torrado de Silva, Regal Almada. Thank you. Vá, ele disse que ele estava a dizer que ia para o hospital. Eu no hospital não te fazia nada, velho. Garcia de Horta, para Galo, para Galo. It's only hospital here. Ah, you have, não vale a pena. You have proof and you have hospital. Não vale a pena.